Acompanho pelo canal 19 da NET e todos que nos acompanham pelo site santamaria.tv.br. Nós estamos também nas redes sociais, você pode encaminhar sugestões de pauta para o e-mail tvsm@santamaria.tv.br, para interagir pelo telefone 3028 3045, acessando também as redes sociais facebook.com/tvsantamaria, no Twitter @santamariatv19. @TVSantaMaria19 no Twitter, no WhatsApp 999-67-1505. O Santa Maria agora tem o apoio cultural da Unimed, Santa Maria, novo Unimed Carvoltou ainda melhor, Sistema Integrado Municipal, trabalhando pela qualidade e modernidade do transporte público. Está de volta aqui para conversar conosco o secretário de Desenvolvimento Econômico, Inovação, Projetos Estratégicos para a Cidade, Everton Sadi Falk Brasil. Satisfação, seu Everton. Obrigado por ter vindo. Satisfação é minha, André. Para mim é uma alegria sempre muito grande. Eu até digo, não é nem um orgulho, é uma honra, né? Olha, vou dizer exatamente isso e porquê do convite para a gente continuar aquele assunto em capítulos que vem desde lá do início. Uma construção visionária, demorada, que se faz por etapas e que ela não é aquela pontual, bate pronto, que entrega e vamos para outra, né? Ou seja, estou querendo dizer aí desses grandes projetos que vive-se um bom momento, uma boa fase. Quando eu lhe saudei, ele disse, que fase, que bom momento, né? Tratativas com a Gol para que o aeroporto opere voos para São Paulo, a base para isso, a ampliação do terminal aeroportuário, né? E, entre outras informações também, aí uma série de atividades que as pessoas vinham cobrando, principalmente para agilidade nos projetos, afinal, desenvolvimento em tempos de velocidade de mudança, se quer agilidade. Vamos começar por onde? André, eu até quero aproveitar essa oportunidade de nós falar deste momento de hoje, mas de contextualizar ele, por que que nós estamos hoje tendo esse quase que uma avalanche de boas notícias. Sim. Isso tem lá na origem, no começo do nosso trabalho, e quero até em público agradecer o prefeito que entendeu a necessidade técnica desse espaço de tempo. Quando o prefeito nos convidou para trabalharmos essa questão do desenvolvimento econômico em Santa Maria, nós apresentamos um projeto, atendendo às diretrizes do governo, que foi vitoriosa na eleição. Digo, prefeito, Santa Maria, que nós todos sonhamos de forma egoísta, e é natural e é justo, uma cidade melhor para viver. Isso precisa mexidas estruturais, que é de médio e longo tempo, para resultados serem duradouros e sustentáveis. Isso tem um preço. Tem um preço da não percepção deste trabalho por um período bem grande. Ou seja, nós ficamos aí 2 anos e meio ouvindo em alguns momentos, pelo grau de nitidez das ações justas, não se está fazendo nada pelo desenvolvimento de Santa Maria. E nós sabíamos que estávamos fazendo. Mas como a nossa proposta, aceita, validada e suportada pelo próprio prefeito, que nós não podemos esquecer que o líder da gestão pública, ele também depende de uma imagem pública. Uhum. Mas eu sempre coloquei isso, nós precisamos pagar esse preço. E que por vezes cobram imediatismo, né? Por vezes cobram imediatismo. E aí, André, nós apresentamos para o prefeito, validada por ele e pelo vice, o que nós chamamos a espinha dorsal do desenvolvimento econômico de Santa Maria. Para deixar de ser conjuntural, curto prazo, imediato, para ser estrutural, longo prazo. E essa espinha dorsal, ela é o quê? Desburocratização, sistema de aeroporto, que hoje o aeroporto está como esteve a ferrovia para o século passado, na questão de desenvolvimento econômico. Não tenho dúvida. O centro comercial de Santa Maria, que é a principal matriz econômica hoje de Santa Maria, e nós não podemos pensar num mundo melhor no futuro sem garantir a estabilidade daquilo que nos mantém. E sim, distrito industrial, que hoje nós chamamos de parque industrial e tecnológico. Então, essa espinha dorsal, ela é fundamental para uma Santa Maria melhor por muitos anos, por muitos governos. É uma política de Estado, que eu digo, e não de gestão. E o prefeito nos bancou.
Né? E aí nós começamos, desburocratização, projeto poupa-tempo, que muitas, mas não está poupando tempo. Não, o que não acontece ainda é alguns ajustes em outros setores que estão acontecendo. Sim. Mas depois de todos os trâmites, hoje em 5, 6 dias você tem um alvará. Né? Hoje o que tem de liberdade econômica proposta pelo governo federal é o nosso alvará condicionado. Aí nós temos, quando eu falo nessa espinha dorsal, agora vamos falar ela física, né? Aeroporto, centro, questão de distrito industrial. Todas as questões tinham um entrave burocrático que deveria ser vencido. Senão nós estaríamos sempre dizendo, vamos buscar, queremos ter, mas não teríamos. Né? E aí nós enfrentamos esses desafios. E eu gosto de usar a palavra desafio e não obstáculo e não outros adjetivos, porque o desafio nos motiva a enfrentar. O obstáculo já nos cria uma barreira. Então nós enxergamos tudo isso como desafio. E todas elas levaram praticamente 2 anos e meio por causa do sistema, por causa que nós temos relações federais, estaduais e até municipais que deveriam ser enfrentadas. Vamos parte por parte. Aeroporto. O aeroporto de Santa Maria, ele tinha algumas questões técnicas que não permitiam usar outras linhas. E um detalhe, que foi o que nós fizemos ontem, que eu voltei muito contente. Que linguagem falar com uma empresa? É justo, é natural, uma empresa faz no seu plano de negócio com um objetivo, resultado positivo na última linha do balanço. Se nós não mostrar isso para a empresa, é conversa fiada, não vai acontecer. O que ele vai ganhar? E nós tínhamos que montar uma estrutura que veio acompanhada de físico. Hoje o nosso aeroporto está bem melhor do que era, em função de N motivos, e aqui não é demérito, é a linha de tempo. Né, linha de amadurecimento, hoje climatização, segurança, portões automatizados, equipe montada de simulações o ano passado, que só teve aqui em Santa Maria, no Brasil inteiro, de grandes incidentes, como tragédias, como sequestro, envolvendo policiais federais de todo o Brasil. A rampa que o senhor anunciou aqui no programa, lembra? A rampa para pessoas que têm dificuldade de Necessidades especiais. locomoção, tudo isso foi dando tamanho e credibilidade. E ao aumento do terminal, que é uma equação exigida pela ANAC. E ela passou por busca de recursos, colocar Santa Maria no radar, que não estava, era 8 milhões para Santo Ângelo, 44 milhões para Passo Fundo e 120 milhões para Caxias. 2 anos atrás, na audiência pública, aonde entregaram esses valores, nós pedimos a palavra e questionamos por que não Santa Maria? E Santa Maria não tinha projeto. E aí nós entramos no circuito, aprovamos tudo. Semana passada, o último detalhe importantíssimo, já que nós compartilhamos uma área militar, a liberação do alto comando da aeronáutica em permitir a obra. Vencido essas etapas, eu estou credenciado a chegar na iniciativa privada e dizer, eu não estou te trazendo um sonho. Eu não estou te trazendo um pedido para me ajudar a gerar demanda. Eu estou te trazendo um aeroporto que está muito melhor, que está estruturado e que vai ficar melhor ainda por tudo que já foi liberado. Estou te trazendo estatística de demanda, quantas pessoas ocupam os voos, para onde vão e outros modais que eles chegam em Porto Alegre, no aeroporto, que é através dos ônibus. Ou seja, eu estou te entregando a linguagem de mercado. Inclusive, ontem, conversando com o presidente da Gol, eu fiz questão de deixar isso muito claro. Olha, eu não vim aqui falar em região e questão política. Eu tenho sustentação política, mas a linguagem que eu quero ter com a companhia é mercadológica. E Kakinoff. imediatamente ele já chamou o diretor de operações. Ó, precisamos fazer uma agenda urgente com Santa Maria. A linguagem é mercado. E da mesma forma, de forma respeitosa, que eu disse que nós buscávamos ele e tínhamos uma estrutura, um número que sustentava este mercado, eu também peço que olhem e contemplem o plano de negócio, mas também anuncio que eu estou indo para o mercado. Já estivemos com outra companhia, tivemos com a Gol e nós vamos. Hoje eu tenho o que apresentar. Sim. Né? Como eu disse, espinha dorsal, chegamos no centro. Nós vamos entregar sim um calçadão novo, porque a região que sustenta Santa Maria, o setor que sustenta, é serviço e comércio. Tem que ser atualizado. Esse mesmo ambiente passa por Avenida Rio Branco, que tem que ser recuperada para não virar um centro velho de marginalização, prostituição, drogas e outras coisas mais. Tem que ser enfrentado. E chegamos na Gare. Ele tem que ser histórico, mas não abandonado, né? E chegamos na Gare, que também levamos 1 ano e meio, até eu escutei, ah, Santa Maria agora tem a Gare. Não, pessoal, tem que entender uma coisa. Santa Maria, desde 2016, ela tem a concessão da Gare. Santa Maria não tem a propriedade da Gare e não vai ter. Ela é a Gare da União.
E aí, quando nós lemos os documentos que cediam Agari para Santa Maria, mesmo olhar, mercado de novo, não tem atratividade nenhuma. Não vai deixar de ser aquele patrimônio que está se destruindo nunca, enquanto não for atrativo para receber investimentos. Para ser atrativo para receber investimento, primeira coisa, tem que ter uma amplitude de atividades econômicas, que era restritiva, era só atividades econômicas, perdão, só atividades culturais sem fins lucrativos. Então, não era atrativo. E eventuais também, né? Então, nós levamos 1 ano e meio para conseguir toda a tramitação, toda a burocracia, convencimento da própria União, do IFAM e do IFA, e tivemos agora essa autorização de ampliar as atividades econômicas, poder terceirizar a gestão, que eu acho que isso é fundamental para o sucesso, e também o resultado econômico reinvestido ali. Pô, então, estamos enfrentando e hoje podendo entregar, mas não começou hoje. Começou em janeiro de 2017 esse caminho. Daí nós vamos chegar lá no hoje chamado Parque Industrial e Tecnológico. Ah, por que mudaram o nome? Porque tem coisas que são simbólicas. E o nome é simbólico e também te dá uma leitura ampla. Quem percebe esse nome no norte do Brasil vai entender que também se fala em inovação e tecnologia do que simplesmente um distrito industrial. Então, trocamos o nome. Garantimos um investimento de 7 milhões na infraestrutura do distrito. Eu achei bárbaro, só para dizer, porque o distrito industrial é um nome de século passado. Sem dúvida. Que remete à fumaça de chaminé das indústrias. E quando você agregou, bem como você disse, tecnologia remete à inovação, lugar de pesquisa. A palavra da ordem da meninada aí, startups, as empresas inovadoras. E eu quero em breve poder anunciar em Santa Maria a grande virada no setor da inovação e tecnologia, que está 99% já consolidado, que é a chegada de uma mega empresa do setor. Porque eu também, e quero pegar outro gancho, é importantíssimo as startups, a provocar mudança, o empreendedorismo, a vontade, porém, nós, município, prefeitura, não podemos deixar de nos preocupar com o mercado maduro. Santa Maria hoje tem 69 mil postos de empregos formais e tem que aumentar. Certo. Então essa é a nossa missão e estamos trabalhando nisso. Te prometo que assim que tiver o ok, eu te ligo. André, fechou, conseguimos tal êxito em tal assunto. O Distrito Industrial, hoje Tecnoparque, Parque Industrial e Tecnológico, nós, com a ação da Prefeitura e sem dúvida com todas as pessoas envolvidas no Tecnoparque, saiu de 4 empresas para 32, saiu de 1 bloco para 2 blocos. Houve toda uma energia colocada lá, mais esses 7 milhões que agora foi destinado para a infraestrutura, que eu faço questão de pontuar, por que não foi antes? Porque nós tínhamos a obrigação de desatar um nó, finalizando a municipalização. Aquela área não era toda do município. O que foi do município, para que as pessoas entendam, eram os lotes que o município comercializou. Mas os eixos que nós chamamos, as ruas, ainda era do Estado. Então eu não podia botar nenhuma energia do município ali, que era praticamente um crime de desvio. Sim. Então nós ficamos 2 anos ouvindo, não faz nada no distrito. Não, não é hoje. Há 40 anos não se faz nada no distrito. Agora, quando nós formos fazer, é para transformar. Então eu estou muito feliz, primeiro, e como digo, de estar numa administração que acreditou no nosso trabalho, que disse, olha, nós vamos ouvir muita crítica, vamos. Nós vamos apanhar muito, vamos. Mas você assumiu a prefeitura para transformar ou para fazer uma gestão? Não, eu quero uma cidade melhor, eu quero ser o agente da transformação. Então, o caminho do desenvolvimento é esse. Porque na economia nós temos 2 temas que para mim são fantásticos. Conjuntural e estrutural. O conjuntural a gente resolve rápido por pouco tempo. O estrutural a gente demora, mas resolve por muito tempo. E essa linha de trabalho que nós estamos tendo. Muito bem, os resultados, não se tem dúvida nenhuma, começam a aparecer de maneira vertiginosa, como se diz, né? Esse exemplo do Tecnoparque, nós trouxemos aqui o presidente do Tecnoparque, que agrega também a gestão da ADESME, Agência de Desenvolvimento de Santa Maria, o Thiago Sanchoten, e conversávamos sobre isso, os percalços que passaram, dizia que até bem pouco tempo atrás eles tiveram a luz, a energia cortada no sistema. Que foi ótimo, viu? E aí deu aquele... Exatamente, é aquilo que diz, chegou no fundo do poço, vamos reavaliar tudo o que, que tem. E hoje, se eu não me engano, é de 32, que o senhor disse, até 38 empresas, ele estava, quando ele anunciou aqui, podendo confirmar até 38 empresas, considerando já
a Conexão de Saberes, que é um projeto da prefeitura que coloca 300 crianças num projeto experimental lá dentro. Isso é bárbaro. Isso é bárbaro. Isso é bárbaro. André, eu me emocionei no início do projeto e agora na entrega da turma. A professora Lúcia, que eu tenho uma afinidade muito grande, né, e a minha missão foi apoiar, por acreditar, né, a professora Lúcia é uma administradora que administra a educação. Isso também tem que ser ressaltado. Não deixando da atenção do sistema pedagógico, sem dúvida nenhuma, mas pensando uma educação transformadora, fora da caixa. E eu tive a oportunidade, lá em Pelotas ainda, de dar aula de uma cadeira do empreendedorismo. E eu digo até hoje, você recebe pessoas maduras em algumas cadeiras para garantir o crédito da cadeira, mas não está a cultura do empreendedorismo nele. Não está a cultura da inovação. Então, isso nos remete ao quê? O que todo mundo fala e poucos fazem. A base. Hoje, nós estamos com crianças da escola municipal dentro de um tecnoparque, os olhos brilham. E o que mais me chama a atenção, e aí até pelo lado social, os teus filhos, os meus filhos e os filhos da classe média em geral, têm oportunidades que a grande maioria não tem. Sim. Né, de ver que existe outras oportunidades. Exatamente. No mercado. E isso está acontecendo no Tecnoparque de Santa Maria, criando uma cultura empreendedora para a nossa comunidade e também dizendo para aquela gurizada, pessoal, tem muito mais vida além das nossas fronteiras domésticas. Isso vem exatamente naquilo que você se propôs a trabalhar com médio e longo prazo, que não acontece agora de uma hora para outra. Sim. Tem um grupo de estudantes de 8, 9 escolas, 8 do município e mais uma particular, a Escola Santa Catarina, que vão ir a Portugal. Só você ver o mundo, que a terra não é plana, é a discussão da hora, né? Você já volta assim e diz, olha, o que daqui a 3, 4 anos essa gurizada vai estar fazendo? Você entende? E André... É a tua inspiração, é a tua inspiração. Você vem de onde? Você vem de um sistema de empresarial de ponta. E aí você tem uma visão de mundo que aplica isso com toda a experiência que trouxe, né? Tu sabe que eu sempre coloco, ontem eu estava em Porto Alegre, inclusive, conversando com o secretário de Inovação, Lambi, né, pró-reitor da URGS, e eu estava conversando isso justamente com ele, a nossa experiência hoje no público. Eu te confesso que ela não me impacta muito, porque a companhia que eu trabalhava, ela é que nem o sistema público, que é uma mega empresa sem dono, que tem os mesmos desafios, os mesmos problemas, então não muda muito. Muitas vezes a gente tem um vício e um equívoco, e hoje tem uma empresa pequena, tem que implementar o sistema privado da gestão. Pessoal, uma empresa pequena onde você enxerga toda a dimensão do seu negócio e decide rapidamente, não é aquele mundo. Não é o mundo público, da gestão pública de uma mega empresa chamada Santa Maria, onde para mim o prefeito é o presidente, os secretários são os diretores, mas tem um grande diferencial. O dono é o público. É, o mesmo dono que é o município, que é o cidadão que sustenta esse sistema através do seu trabalho, da sua carga tributária, é ele que demanda o serviço. Pô, se nós somos dono e somos demandante, por que a gente não se organiza para usar bem? Perfeito, claro. Olha, vou encaminhar para o encerramento, sempre bom conversar com você, a inspiração abre aqui. Como sugestão, Everton Falco, você tem trabalho, você falou aqui numa agilidade de 5 dias em média, né? Eu acho que você tem que mostrar mais esses detalhes, mais esses exemplos, as pessoas acompanharem, porque senão apenas uma declaração de um único que eventualmente tenha tido outros problemas, pode parecer que todo o sistema está comprometido, você entende? Aparece alguém e diz assim, olha, faz 2 meses que eu estou aqui com projetos pendentes na prefeitura e não desisti de manter a minha empresa em Santa Maria, como surgiu aquele fuzuê todo, e você está lá com uma estrutura trabalhando para que todos sejam contemplados no mais rápido possível. Isso realmente é muito importante. E a outra boa notícia é que, veja só, não tem, na hora da prática do trabalho, de estar com quem desenvolve, com quem empreende, não tem de ser governo de esquerda ou governo de direita. Não. O presidente Bolsonaro se deparou com uma vendedora que estava sendo recolhido os queijos que ela vendia. Chamou, está lá, entrou vivo, não está na hora, na Rádio Membuí, e está funcionando porque o Delcimar Borim aqui do sindicato já foi para Porto Alegre para buscar esse debate, para aplicar aqui, para liberar. Fizeram um decreto que se o trabalho é artesanal, tem regra diferenciada na hora da vigilância. É verdade. Então, é da tua área também, ver como uma coisa puxa a outra, imbrica e entra nessa tua questão de desenvolvimento. Para encerrar, você pode ficar com a palavra. Eu fico feliz com a tua provocação, justamente por isso. A gente está fazendo um trabalho que também precisa mudar de comportamento do servidor, do demandante, de tudo. Então, a Santa Maria está em transformação. Estamos satisfeitos com o resultado? Não, nós queremos muito mais.
E eu estou trabalhando, eu espero que em 30, 40 dias a gente possa entregar o alvará online, porque hoje tem tecnologia para isso. E uma das empresas que lidera essa tecnologia no Brasil é aqui de Santa Maria. Nós temos uma Santa Maria que não é percebida. E para encerrar, toda vez que a gente vê, eu não vou citar o nome das empresas que não têm essa liberdade, mas são inúmeras empresas vindo para Santa Maria. Empresas de um tamanho que não se mexem por acordos sindicais. Elas se mexem por plano e viabilidade econômica. Certo. E elas estão vindo para Santa Maria porque elas sabem que aqui é uma terra fértil, porque elas sabem que aqui elas vão prosperar, que elas vão rentabilizar, que elas vão lucrar. Então, Santa Maria, muitas vezes internamente a gente fica dando atenção para as nossas dificuldades e não percebe as virtudes, mas os de fora estão olhando. Eu não vou citar, mas eu encho uma mão hoje de empresas que estão chegando em Santa Maria, em setores maduros, que Santa Maria estava em berço esplêndido, e os de fora estão chegando. E não estão vindo fazer favor. Estão vindo pela garantia do sucesso do empreendimento. É negócio. É negócio. Claro. Muito bom. Mais uma vez, obrigado. Eu que agradeço a oportunidade. Everton Sadi, Falck Brasil, ou Everton Falck, como todos conhecem aqui diretamente sobre desenvolvimento econômico. Aqui no nosso programa. Até o nosso próximo encontro.